De Deus, tem mulher de oração. Quando dobra os seus joelhos, Deus entra com provisão. Tem irmã especial, avivada e de unção. Quando ela profetiza, acontece, meu irmão. Mas não é pra qualquer uma, tem que ter disposição. Ô mulher abençoada, irmã do ciclo de oração. Tem poder de Deus, tem muita unção. Tem amizade com Deus, fé e determinação. Tem autoridade, sim, tem convicção. Ela é mulher virtuosa, irmã do ciclo de oração. A Bíblia nos traz histórias, fala de grandes mulheres que fizeram a diferença pra Deus aqui nessa terra. Tem a história de Esther, mulher sábia e fiel, e também de Sunamita, que ajudou o homem de Deus. Maria foi escolhida pra dar luz ao Salvador, e aqui hoje está repleto de mulheres de valor. Tem poder de Deus, tem muita unção. Tem amizade com Deus, fé e determinação. Tem autoridade, sim, tem convicção. Ela é mulher virtuosa, irmã do ciclo de oração. Oh, ei, mulher de Deus, mulher virtuosa, mulher guerreira. Deus conta contigo, irmã do ciclo de oração. Você que não faz parte desse ciclo de oração, não fique aí parada, aproveite a ocasião. Põe a farda e vem pra guerra, entre nesse esquadrão. Seja especializada no quesito oração, pra reger e pra louvar, dirigir e auxiliar. Tem vaga pra todo mundo, ó minha irmã, venha pra cá. Tem poder de Deus, tem muita unção. Tem amizade com Deus, fé e determinação. Tem autoridade, sim, tem convicção. Ela é mulher virtuosa, irmã do ciclo de oração. Oh, aleluia! Tem poder de Deus, tem muita unção. Tem amizade com Deus, fé e determinação. Tem autoridade, sim, tem convicção. Ela é mulher virtuosa, irmã do ciclo de oração. Ela é mulher virtuosa, irmã do ciclo de oração. Irmã do ciclo de oração.